Bom dia! Vamos começar mais um programa Bahia Motor para você. Acompanhe aqui na TVE, agora, as novidades do mundo motorizado. Carro usado é um bom negócio? Arena Off-Road reúne tribos de 4x4. Encontro de veículos antigos no Campo Grande e pilotos visitam as obras do circuito de velocidade na Terra. Isso e muito mais agora no Bahia Motor. A equipe do Bahia Motor vai mostrar agora o mercado de carros usados. Será que é um bom negócio comprar um? E como devemos fazer para manter um carro usado? Confira. Golf! Não é só um carro, é o Golf. Carros conservados com todos opcionais e baixa quilometragem. Até os dias de hoje, essas são as principais dicas de vendedor para adquirir um seminovo. Com a redução do IPI, a busca de carros zero quilômetros teve uma queda. Quem se deu bem foi o mercado de carros seminovos, principalmente as lojas e, claro, os clientes. Os carros são mais completos. Tem ar, vidro, trava, direção e tudo que um carro realmente precisa. Agora, você sabe quais são as vantagens e desvantagens de comprar um carro seminovo? Não? O Bahia Motor vai te ensinar agora. Naldo é proprietário de uma loja de seminovos e diz que hoje em dia, com toda certeza, comprar seminovo é muito mais vantajoso. Você usa um carro pouco, a menos de 10 mil por ano, então um seminovo e atende muito bem. Fora isso, os descontos que a gente está tendo agora no setor, né? Num seminovo, você pode comprar um carro completão, e com preço de um carro básico, ou seja, você consegue comprar um carro com upgradezinho maior, tipo um carro 1.6 e levar para um preço de 1.0 básico. Isso sem falar, você já compra um carro completo. É, e por causa disso tem consumidor deixando de comprar carro zero e aderindo à moda dos usados. O primeiro passo é por conta da desvalorização. Todo mundo tem um sonho de um carro zero. Porém, pense você, quando você compra um carro, você tem uma perda muito grande. Então, com seminovo, isso não é tão constante. Quando você compra um carro, ele já vem com deságio de fábrica, né? Você já vai... Saiu da montadora, saiu da concessionária, você tem menos 20%, aí no mínimo, já no preço. Quando você compra um seminovo, não. Além de ser já um carro testado, se ele for, principalmente, com seminovo, ter 3 anos de uso, você já não tem tanto essa perca, você não tem tanto essa desvantagem do preço. E o novo cenário do mercado paralisou muitas lojas de carros zero quilômetro. E até algumas concessionárias já estão fechando as portas. Mas quem disse que a crise atrapalha? Nós estamos um pouco acima de carro zero, tá? E conseguimos manter o nosso setor. Nós não crescemos, mas conseguimos manter e totalmente diferente de carro zero. Nós conseguimos manter no mercado bem. Porque pense você, se você for tirar um carro zero hoje, você vai fazer o comparativo, o que é que você compra? Qual é mais vantajoso hoje para você? Lógico que vai ser o seminovo, pro momento da economia que nós vivemos. Não que o brasileiro vai deixar de sonhar com carro zero, mas o momento que nós atravessamos é o momento do seminovo. Golf! Não é só um carro, é o Golf! E o Papo VIP hoje, hein, Selma? Com quem é? Olha, o programa Bahia Motor está no Rio de Janeiro, no Alto de Santa Teresa e ao lado de Nelson Silveira, diretor de comunicação da General Motors do Brasil. Nelson, final de ano, para lá de satisfatório. Vocês estão liderando com o Onix e agora acabam de lançar o novo Cobalt. E que carro, hein? Nós estamos realmente trazendo o Cobalt para um novo patamar com a linha 2016. O carro ganhou um novo design, nova frente, nova traseira, um novo interior, ganhou muita sofisticação, muita elegância, bancos com acabamento premium, muitos cromados e destaques realmente mais sofisticados e refinados no painel, além do máximo da tecnologia em conectividade com os nossos sistemas OnStar e a segunda geração do MyLink 2. Ele já tinha alguns pontos extremamente positivos, como, por exemplo, o espaço interno e o espaço para bagagens. E agora ficou muito mais bonito e com alta tecnologia.
É verdade, o Cobalt é um grande sucesso de mercado, exatamente devido à confiabilidade, ao espaço, à robustez, um carro realmente que entrega aquilo que o consumidor espera em termos de funcionalidade. Mas o consumidor evolui e a gente achou que teríamos que evoluir o Cobalt também. E por isso nós estamos trazendo o Cobalt para um novo patamar de mercado para atender esse consumidor que está cada vez mais exigente. Daí essa necessidade que a gente entendeu que era a vontade do consumidor de ter um carro mais sofisticado, mais elegante, que tivesse, além do apelo funcional, um apelo também emocional, né, que seguisse com esse consumidor que está evoluindo, que está crescendo em termos de poder aquisitivo, que está crescendo em sua vida e com a sua família. Em termos de design, ele está com linhas muito bonitas, bem destacadas, tanto à frente quanto à traseira. Exatamente, o novo Cobalt ele traz a nova identidade da marca Chevrolet, que é uma identidade global, então ele tem um acabamento muito mais refinado e um design muito mais moderno, muito mais contemporâneo, muito mais up-to-date, digamos, de acordo com o que a gente identificou das tendências de mercado e do que o consumidor esperava desse produto. E para provar que ele tem realmente muito espaço, vocês fizeram um test drive com 4 jornalistas por carro. Uma beleza, deu para jogar cabriolé. Mas era essa a ideia é que você experimentasse o Cobalt não só como motorista, mas como passageiro também, e pudesse experimentar esse conforto e tudo isso de sofisticação e tecnologia que ele traz como novidade nessa linha 2016. E em termos de tecnologia, onde está agora fazendo parte do Cobalt, hein? Exatamente, o OnStar que nós lançamos recentemente no mercado com o Cruze, que é um sistema de telemática exclusivo da GM no mundo, né, que a gente traz aqui para a nossa marca Chevrolet no Brasil, e é um sistema que tem vários tipos de serviço, serviço de concierge, serviço de segurança, serviço de emergência, aplicativo para celular, enfim, o OnStar é um companheiro para todas as horas do motorista que o ajuda na sua tarefa diária no trânsito. Mas sem contar que também tem agora o MyLink 2 nele. Exatamente, o MyLink 2, o MyLink é um grande sucesso, né? É uma grande vedete da marca Chevrolet no Brasil. E agora com a segunda geração ele ganha uma série de novos features que vão agregar muito mais tecnologia para esse produto. Nós temos agora então a compatibilidade tanto com Android Auto quanto com CarPlay, que é uma tendência de mercado e nós saímos na frente da concorrência. E temos também agora, isso nos traz muito mais segurança, porque com esses dois sistemas nós temos a tecnologia de comando de voz. Então você pode, por exemplo, acessar o WhatsApp, Skype, você pode responder suas mensagens pelo WhatsApp através de comando de voz sem ter que usar as mãos, podendo manter o foco no trânsito, ou seja, usufruindo da tecnologia e da conectividade com muito mais segurança. Motor 1.4 e opção também motor 1.8 e um top de linha do modelo. Vamos falar um pouquinho disso? Outra grande novidade é a nossa nova versão Elite, né? Um carro que vem para chegar para ser o novo topo de linha do Cobalt e que traz, além de tudo aquilo que a gente tinha falado, traz mais alguns detalhes ainda de sofisticação e elegância, né? Com os bancos de revestimento premium. Você tem vários detalhes em cromo, tanto na parte externa quanto na parte interna, que dão um toque de requinte e sofisticação para o modelo, ou seja, um pouco mais de sofisticação e elegância para esse produto, atendendo aquilo que a gente enxergava nas pesquisas como uma demanda do consumidor. A GM tem mais de 24% do mercado nesse segmento. Com esse novo Cobalt, vocês esperam ganhar um patamar a mais, né? No mínimo manter a nossa participação e, claro, que a gente está sempre buscando, com essas novidades, a gente conseguir encantar o consumidor e, claro, se possível, a gente conseguir aumentar nosso share, né? Vocês estão tão contentes que estão anunciando 6 lançamentos para 2016. A crise parece que não bateu na porta da GM. Olha, a gente vive momentos de grandes desafios na economia brasileira, entretanto, houve uma decisão corporativa da GM de investir 13 bilhões de reais no Brasil de 2014 a 2019. Então, a primeira parte desses investimentos já está sendo realizada na renovação, atualização da nossa linha e no desenvolvimento de novas tecnologias ligadas à eficiência energética e conectividade. Então, nós vamos ter, sim, muitas novidades no ano que vem. Os nossos clientes e aqueles que olham para um Chevrolet podem ficar realmente aí esperando que o ano de 2016 vai ser um ano muito bom para a Chevrolet, muito bom para a nossa marca. E a Chevrolet confiante em bater o recorde mais uma vez com o Onix?
Olha, eu entendo que isso, nós entendemos que isso é o resultado da nossa política de foco total no cliente. O cliente é a nossa prioridade e a gente, tudo que nós fazemos é com o objetivo de encantar o cliente, com o objetivo de satisfazer, de trazer aquilo que o cliente espera. Então isso, digamos que é o resultado natural desse foco no cliente. O melhor poder de revenda, o carro que tem o melhor poder de revenda é o Onix. Então com isso você bateram recorde de vendas em outubro, em novembro e agora estão querendo fechar dezembro também na liderança. Se Deus quiser. Vamos falar agora do Cobalt chegando na Bahia. Quando? O Cobalt já chega nos próximos dias, já começamos a distribuição. Imagino que dentro de alguns dias, na próxima semana provavelmente, já está chegando em Salvador e nas demais cidades da Bahia. E a GM vai bem. Nós estamos falando aqui para todo o estado da Bahia, a GM vai bem na Bahia, né? Que maravilha, isso é muito bom. Nelson, boa sorte. Bom trabalho com o Cobalt e vamos nos encontrar nesses 6 lançamentos de 2016. Excelente, obrigado, Selma. Prazer sempre falar contigo. Várias tribos de 4x4 estiveram reunidas na Arena Off-Road. O evento aconteceu pela segunda vez e marcou o fim de semana no Parque de Exposições. O segundo encontro está sendo uma importância muito grande. Nós fizemos o primeiro com uma aceitação muito grande no meio off-road. Foram muitos adeptos e muitos que nos cobraram para fazer uma coisa maior. Então, nós demos o primeiro passo para fazer uma coisa maior. O ano passado foi só um dia, né, na Arena Fonte Nova. E este ano nós recebemos o convite da Fenagro e aqui obtivemos uma área muito maior com a possibilidade de fazer atividades que voltada para o mundo off-road, como uma pista de indoor, que nós vamos ter um campeonato nesse instante ali de obstáculo, tá? Ontem nós fizemos uma trilha de lama, fizemos um passeio de família para aprendizes, novatos no 4x4 e fizemos um rally de regularidade. Então cresceu, tá? Do jeito que a gente imaginava. Apoie isso aqui, que é de grande valia, é uma vitrine para qualquer um que trabalhe no ramo, não tenho dúvida alguma. E nós demos um pontapé muito grande para o automobilismo crescer na Bahia. Essa é a luta da gente, forçar esse crescimento, forçar esse congraçamento entre todas as atividades automobilísticas da Bahia, se não do Brasil. E vamos que vamos. Para o ano aí a gente pretende fazer uma coisa com uma magnitude muito acentuada, uma coisa muito mais bonita. O Arena Off-Road hoje, acho que no Brasil a gente só tem Brusque que possa comparar. Então o Arena, no seu segundo ano, está abrindo uma lacuna que existe no norte e nordeste do Brasil. Então é fácil você trazer o pessoal do norte que está mais perto e juntar todo esse pessoal do nordeste. Isso aqui é hoje o que tem mais importante no setor off-road do norte e nordeste do Brasil e com certeza no futuro vai ser tão importante, tão grandioso quanto o Brusque. Eles vão ter agora o acesso à pista de indoor, onde eles vão ter alguns obstáculos, certo? Que vão disputar, vai ter umas caixas onde vai ter obstáculos de erosão, certo? Eles vão ter que passar com muita cautela, mas com certeza terá muita adrenalina para mostrar aqui, com todos aqui envolvidos aqui nesse grande evento, Arena Off-Road. O encontro de veículos antigos levou um excelente público ao Campo Grande, que foi conferir de perto muitas preciosidades do mundo automotivo. Música.
Veteran Bahia está realizando o 8º encontro baiano de veículos antigos, sempre no, na primeira semana de dezembro, e está sendo o maior sucesso, porque coincidiu com a abertura da iluminação de Natal do Campo Grande, feito pela Prefeitura, e foi muito visitado. Ontem aqui tinha engarrafamento de gente, e nós trouxemos em torno de 140 carros esse ano, e realmente está sendo muito bacana esse encontro. A galera do Bahia Motor, de novo aqui, David Alpaleiro com vocês, falando sobre o 8º encontro de veículos antigos da Bahia. O encontro está acontecendo aqui no Campo Grande, na Praça do Campo Grande. Evento maravilhoso. Clube do Opala com 20 carros, caravan. Temos Fusca, a galera da Fuscaria está colada com a gente. Vários carros, o evento está bombando. Tem muito carro, muitos clubes, o veterano dando um show de organização. Essa exposição aqui é fantástica, de carros antigos, aqui no Campo Grande. É fabulosa, faz lembrar os velhos tempos. Eu tenho esse Opala 77, estou adquirido ele há mais de 5 anos. Um carro que eu comprei de São Paulo, venho restaurando ele no curso deste tempo, onde eu tenho um grande prazer em adquiri-lo, possuí-lo e assim expor, que é um grande contentamento, uma grande alegria para todos nós vermos as nossas lembranças do passado, que são esses carros que estão aqui expostos, sendo relembrados, sendo muito bem cuidados por aqueles ainda que apreciam os carros, que apreciam a qualidade que esses carros tinham na época e o que eles são hoje. É uma Caravan 78, esse carro é 6 cilindros, só que foi um pouco modificado, tem um kit de turbina, comando, motor forjado, tirei a carburação, coloquei a injeção eletrônica, aqui não vendo, não dou, até mesmo que minha pequena não quer que eu dou, diz que o carro é dela, né? É um evento ímpar, que já faz parte do calendário da cidade de Salvador. E claro que nós não poderíamos ficar de fora, né? O Miniaturas Bahia participa também, com carros diferentes, né? Em tamanho, escalas, mas também são atrativos. É o evento que congraça e fecha o nosso ano de eventos. É uma satisfação muito grande para nós proporcionar isso para a nossa cidade. Já fazemos parte do calendário municipal. E a gente vê a cada ano como o antigo mobilismo vem crescendo em nossa sociedade, atraindo crianças, atraindo as esposas que vão comprando carros e partilhando e participando conosco. Já está quase tudo pronto para o Racing Days, que vai reunir várias tribos do automobilismo baiano e terá disputa de 3 etapas de velocidade na terra. Alguns pilotos visitaram o circuito e elogiaram o que viram. Esse é o primeiro circuito oficial de velocidade na terra. É a primeira etapa do Autódromo Internacional da Bahia. As máquinas estão trabalhando a todo vapor para que esse circuito fique pronto na próxima semana, onde vai acontecer o Racing Day, dias de velocidade. Mais de 20 clubes de automobilismo vão estar presentes aqui, neste espaço, para acompanhar as 3 etapas do Campeonato Baiano de Velocidade na Terra que vão acontecer e também para mostrar todas as tribos do automobilismo que estão na Bahia. Kart, Velocidade na Terra, Tunning, Som Automotivo, Arrancada, Carros Antigos, 4x4 e muito mais. É
A expectativa é muito boa, né? A pista está ficando um excelente, é uma pista de alta, né? Nós estamos, é a primeira vez que nós vamos andar aqui e muito boa a pista. É como se a gente tivesse tendo um primeiro filho, aquela coisa emocionante, uma coisa mesmo, muito emocionante mesmo, né? Pista maravilhosa, muito técnica, larga, 14 metros de largura, uma pista de alta. Vai ser uma coisa muito emocionante. A pista rápida, pelo que eu estou vendo aqui, rápida. Um circuito muito bonito, traçado maravilhoso. É uma expectativa muito grande, estou contando o dia. Tenho certeza que os outros pilotos também estão na mesma situação. Que isso é um grande fortalecimento para o esporte e o Velocidade na Terra da Bahia. Vai ser uma pista muito boa, de alta, técnica, tanto para os motores como para os pilotos também. E para nós preparadores também, que a gente vai ter uma pista oficial para poder desenvolver bem os carros. E eu acho que vai ser muito boa a pista. Tivemos visita dos pilotos do Velocidade na Terra, onde ficaram encantados com o traçado, com a largura do circuito, com a pista altamente técnica e veloz. É a Casa do Automobilismo da Bahia, o primeiro passo do projeto do Autódromo Internacional da Bahia. E eu tenho certeza que 19 e 20 será uma festa maravilhosa. Todos os pontos serão desafiadores, sim, porque ela é altamente técnica e veloz. Mas um especial é o final da reta, que fica o público. No final dela temos uma curva, estilo aquela de Mônaco, que ela vem numa reta, desacelera totalmente, segunda marcha, faz um círculo e depois retoma a velocidade, e ali vai se tornar um ponto de ultrapassagem fácil e altamente competitivo para os pilotos. Então o piloto gosta disso, de desafio. Aí você do Bahia Motor, venho convidar para dar uma volta no circuito de Velocidade na Terra em São Francisco do Conde. Então, vem comigo e eu vou te mostrar o que é adrenalina. Bom, vamos dar uma volta no circuito agora. Estamos na largada. Vamos mostrar para vocês o traçado do circuito. Aqui é o final da reta dos boxes. Primeira curva aqui à esquerda. Curva muito forte. O piloto tem que cuidar bem da sua corrida, porque aqui é um ponto crítico. Tem que ter cautela aqui. Após adentrar na reta do público, de 320 metros, aí sim, ele pode acelerar, chegar a uma velocidade de 140, 150 km. Com toda a segurança, 14 metros de largura, por 1.650 de extensão. Aqui é uma descida bacana. Chega a dar aquele friozinho na barriga. E a curva mais charmosa do circuito, a mais técnica. Segunda marcha, ponto de ultrapassagem vai ter aqui bastante. Olha, vamos entrar agora na reta do lago. Uma curva agora à direita do piloto, onde o piloto tem que trabalhar mais a força G e manter a aceleração, pé no lastro, para que o carro faça a tangência da curva com segurança. Também imaginando o lago. Agora sim, a subidinha da reta da Vitória. Essa é fantástica. O piloto tem que ter braço, pé embaixo e deixar o carro subir, deixando ele escorregar e lá pertinho do paredão. E aí acertar a cara aqui, pé no lastro de novo. É uma reta também de 320 metros, que é a reta dos boxes. Como vocês podem ver, estamos chegando no ponto que saímos, né? Que é a bandeirada final. E que vença o melhor.
Boa sorte a todos e até o dia 19 e dia 20 de dezembro. Mais um Bahia Motor chegando ao fim. Não se esqueça que estamos nas redes sociais, no Instagram, Facebook e também no YouTube. Acompanha a gente lá, tá? Semana que vem eu te espero, como sempre. Tchauzinho.